1 Pedro, capítulo 5, verso 8, está escrito: Sede sóbrios e vigiai, porque o diabo, vosso adversário, anda em derredor, procurando como um leão, procurando te destruir. Que você entenda essa palavra. A Bíblia fala que nós devemos ser sóbrios e vigiar. Muitas vezes nós estamos num campo minado e nós não vigiamos, não somos como aquele soldado que ele é treinado, que o campo é minado, que tem que saber reconhecer o terreno, então tem que ter muita cautela. Saiba, você está vivendo este momento difícil. Hoje, nós não sabemos com quem nós estamos lidando, as pessoas às quais nós nos relacionamos muitas vezes vão criar problema para você. Que muitas vezes você abre o teu coração e na tua inocência essa pessoa vai acabar te prejudicando, porque você abriu o coração falando de coisas que não deviam falar e de repente essa pessoa está espalhando. Mas que você aprenda a ter esse discernimento, sede sóbrios e vigiai. Sabe, nós estamos num campo de batalha, o inimigo está procurando uma oportunidade para te prender, para te amarrar, e lançar na tua vida culpa, pressão e opressão de todos os lados para que você não expresse o propósito de Deus. Mas Deus te chamou para que você implante o reino de Deus onde quer que você botar a planta dos teus pés, que você prospere, para que você tenha êxito, tenha vitória. Mas saiba que você tem que ter essas duas atitudes corretas, é ser sóbrio. Cuidado, e você tem que ter essa atenção redobrada. Saiba que a mente é um campo de batalha. O inimigo vai tentar de todo jeito infiltrar com sutilezas na sua mente pensamentos enganosos. Muitas vezes você fica aí enchendo a cabeça com televisão, com internet, coisas que não vão edificar a sua vida e a sua mente já não consegue concatenar as ideias, aquilo que é bom, aquilo que não é. Você já começa a relativizar, se justificar, e o inimigo vai te prender em amarras e cadeias. Que você seja sóbrio, que você seja sempre uma pessoa que esteja fazendo essa higiene mental todo dia, tudo que é puro, tudo que é amável, tudo que de boa fama, se alguma virtude há, se algum louvor existe, uma palavra que edifica a sua fé, que ocupe a vossa mente, para que você seja dirigido pelo Espírito Santo de Deus e não pelas influências deste mundo, não por amigos, não por filosofias, mas que você seja sóbrio e seja também vigilante, porque o inimigo ele quer amarrar sua alma, ele quer prender a sua alma, mas que você tenha atitude de fé, de ousadia e seja um soldado atento e você cumpra o propósito do Senhor. Saiba, se você tiver essas qualidades, vigilante, e se você for uma pessoa sóbrio, certamente você vai manifestar o propósito de Deus e o inimigo não vai prender você, porque você está andando nas promessas de Deus, você está atento a todo o movimento, você não está distraído, porque um soldado distraído ele pode pisar no campo minado e morrer, mas que você seja atento, olha onde você pisa, cuidado com que as pessoas às quais você está se relacionando, está edificando a sua fé, abençoando você, amém. Porque pessoas que muitas vezes ficam orbitando em torno de você, mas fica com fofoca, com crítica, pessoas amarguradas, foge desse tipo de pessoa. Que você atenta para esta palavra do Senhor neste dia, que você receba com amor. Que Deus te abençoe no nome de Jesus.